e o zagueiro nem tanto. Asa e Sport. Primeiro gol do jogo, primeiro gol do Asa, Didira. O segundo gol do jogo também foi do Asa, Júnior Vi. Olha aí o Júnior Vi, bateu cruzado, o goleirão não tinha como chegar, né? Aí descontou o Sport com Pedro Júnior. Toquezinho, bonito, categoria, mas o time estava perdendo. E a situação se complicou ainda mais com o Ciel marcando o terceiro do Asa. 3-1 em cima do Sport. Jogou no Ceará, no Fluminense. Jogou no Ceará, no Fluminense. E aí o Ciel novamente, camisa 10.